hours later. Boa noite, exploradores da mente. Aqui quem vos fala é Ale Lazarus. E está começando mais um programa Percepção sem objeto. Hoje, especial hashtag 8M. Sim, comemorando esta data 8 de março, dia de comemorar e celebrar essas mulheres ativistas feministas que desde muito tempo têm mudado o mundo, não só delas, como de todos nós. E para homenagear essas grandes mulheres, mulheres como Nise da Silveira, como Angela Davis, como Marielle, sim, Marielle presente, vamos ouvir uma grande mulher ativista. Vamos fazer o especial hoje com a grande cantora, atriz, artista plástica, produtora, ativista islandesa Björk. Multitalentosa, que tem sido uma inspiração ao longo de sua carreira musical de mais de 40 anos para milhões e milhões de mulheres pelo mundo. Não só para as mulheres, diga-se de passagem. Nascida em 65 em Reykjavik, acho que é assim que se pronuncia, na Islândia, terra do gelo e do fogo. Além de uma carreira de musical de sucesso, ela também é produtora e atriz de sucesso. Inclusive concorreu ao Oscar, se não me engano. E a carreira musical de Björk começou quando ela tinha apenas 6 anos de idade. Sim, seu padrasto e ex-guitarrista da banda Pops fez Björk se matricular em uma escola de música onde ela aprendeu a tocar flauta e piano clássico. Björk perceberia o quão talentosa era no vocal também depois de um recital escolar em que ela cantou a música I Love to Love em 1976, música de Tina Charles. E prontamente os professores ficaram tão abismados que mandaram a gravação para a rádio RUV e foi transmitida nacionalmente. Então vamos lá, vamos curtir um bloco musical, curto bloco que daqui a pouco eu volto. Relaxe, feche os olhos, acenda os sentidos e... Sexo, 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 sexo